Fala galera, Marcos na área, beleza? Começando aqui mais um vídeo de Leste. E bom galera, tamo indo ali agora hoje raidar, galera, a base daqueles platinos que me mataram lá da Militar Base. Eu não ia raidar eles não, galera, mas como eu falei pra vocês, né, tropa, eu tenho que gastar meu loot, né, porque quando o Najua aparece, né, tropa, parece uma formiga de hack ali em volta da minha base, né. Se não desse, alguém vai conseguir, como eu falei pra vocês no vídeo de ontem, né, tropa. Então eu já vou gastar logo esse loot, e esse raidar não vai pegar nada, vai só perder tempo. Platina, meu amigo Jabiraque, vai acordar na praia, Jabiraques. Pô, essa base deles que eu já sei mais ou menos como que é por dentro, galera, que eu entrei lá dentro da base deles pra poder trocar loot, né? Como eu falei pra vocês, falando em trocar loot, galera, uma dica pra vocês, galera, eu sempre falo isso pra vocês, tropa. Duas coisas que você não se faz no Leste. Vender C4, galera, é uma coisa que você não se... Não é uma coisa que se faça no Leste, tropa. Vender C4 ou você trocar, galera, C4. Qualquer tipo de bomba, galera, que seja forte, tipo C4 e dinamite, não é o tipo de coisa que você faz no Leste, tropa. Porque você tá pedindo, você tá implorando pra tomar o famoso, velho. Ah, vamos! Geralmente, galera, o pessoal começa, faz o quê? Coloca C4 pra vender por 8, 10k de sulfur na máquina de venda. E coloca a máquina de venda lá no meio do nada, perto da água. Ah, vamos! Perto da água não, né, galera? Perto da rua, né? Longe da base. Aí o que acontece, galera? Eu vou lá e compro a C4. Por quê, galera? Com uma C4 eu consigo raidar o mapa todo, né, galera? Você só precisa não ter preguiça de se armar, né, bem? Então, galera, o que acontece? Eu vou lá e pego os 6, 8k que eles estão pedindo. Compro a C4, vou lá na base, aprendo ela, volto lá e raido e pego de novo o meu, os 6 ou 8k de sulfur que eu paguei. Só dar uma olhada no reporte. Beleza, e aí o que eu vou fazer o quê, galera? Eu vou juntar o loot e vou raidar a base do cara que tava vendendo a C4, galera. Por quê? Porque você tava vendendo C4, é porque ele tava fazendo cartão, né? E conseguiu achar C4 primeiro que todo mundo. Ah, baba! Então, querendo ou não, galera, já vai ser uma base que vai estar marcada, né, tropa? Então, a C4, galera, bomba, essas bombas fortes, C4, dinamite, rocket, bazuca, galera, não é coisa que você se vende. Não é coisa que se vende no Leste, tropa. Se você vender ou trocar, você tá pedindo pra ser raidar, pra ti, não. Você tá implorando, na verdade, né? Vai, Platino, vem raidar eu, bem. Olha, eu te dou uma C4 pra você me raidar. Acho que até mostrei. Opa, já raidou aqui, ó. Mas cadê o Gabriel? Se eu jurar, o Gabriel tava aqui. Ah, a bancada tá pro lado de lá, galera. Acho que eles me levaram pela outra porta antes. Devo ter raidado pelo lado errado, provavelmente. Ó, tá cheio de rastreador ali, né? Esse rastreador de fogo ali. Se não adianta muito não, tá, galera? Principalmente pra hack mesmo, que eu achava que adiantava alguma coisa, mas não adianta muito não, viu? Não adianta, galera. A única coisa que segura um pouco, tá, galera? Segura um pouco aí os hacks são os espinhos, tá? E rastreador também, né? E Tesla. E ó, o resto não adianta, galera. Se o cara quiser raidar, ele vai raidar mesmo. Ó, M762. Boa, melhor arma do jogo, tropa. Chega na baixa, ó, dinamite, C4. E a loot de rádio, acho que não vai ter não, eu não vi eles farmando. Ó, titânio. Já consegui a forja de titânio na base. Eu tô com preguiça de farmar titânio, galera. Tem que farmar sulfur ainda. Tem dois baús já na... Tinha, né, dois baús de sulfur na base. Já usei quase tudo. Colocando pra queimar. Queimando e usando já também, né, galera. Aí agora sulfur eu já não tô mais farmando, né. Que não vou nem farmar mais. Vou farmar só o titânio mesmo. Aqui não vou levar nada não, galera. Só chip mesmo que é pra fazer C4. Chip, corda também já tem. Tem dois baús de corda na base. Deixa eu ver o que mais. Aqui, ó. Chip, 17. Ixi, muito pouco. Tem mais titânio. Engrenagem, roupa de ferro também não vou precisar mais. Já tem a perneira de steel. Então, vou quebrar com as duas portas ali, ó. Colocar outra coisa também que a galera faz. Vou colocar duas portas, uma do lado da outra, ó. Tá com quatro C4, já raida duas portas. Porta você sempre coloca... Porta sempre se coloca uma de frente com a outra, pra nós. Ou então, bem longe, né? O mais longe possível uma da outra. Ah, bamba! Beleza, quebrou, se explodiu. Vai, vai, vai. Explode, explode. Opa, achei que tinha outro Gabriel lá de fora. Não tem, não. Aí, ó. Pronto. Achei que ia ter outro Gabriel lá de fora. Não é possível. Eu procurei lá fora, não vi. Quebra logo essas portas aqui. Essa cama. Ah, aqui as bancadas. Foi aqui que eles me trouxeram. Só que foi pelo lado de lá. Eu vim raidar pelo lado errado mesmo. Será que tem loot de raid? Acho que não vai ter, não. Eu não vi esses platina farmando. Ó, rastreadorzinho de 12 também, que eu tava precisando. Falando isso, eu ia até comprar um lá na 3, eu não vou precisar comprar mais. Não, é que eles ficaram lá e me xingaram, galera. Ficaram com raiva. Platino! Na verdade, só um deles ficou com raiva, né? O outro, não. O outro entende que acordou na praia, Platinovski. Platino! A praia, Platinovski! Lembrando vocês também, tá, galera? Pra quem não se inscreveu ainda lá pra jogar o Project Evo, galera, o beta do jogo aí, lá no grupo, galera, do Facebook,
Opa, AKM, QBZ. Mais M7. Opa, lança-granada, boa. Alas, latindo. Cartão roxo quebrar, Pratinho. Pra que guardar isso, Pratinovski? Você vai usar o pra quê, o cartão roxo, Pratinovski? Tá quebrado, bem. Você não vai usar pra nada, Pratinho. Joga fora, não precisa guardar isso. Opa, mais um chip. Nossa, um só. Ô, prejuízo, viu? Apesar que não foi prejuízo, porque eu achei a M762, né, então pra mim não foi prejuízo, não. Por mais que eu podia até ter gastado mais bomba, né? Que pra mim a M762 é a melhor arma do jogo, galera. Então se eu tenho ela, pra mim tá bom. E aqui tem nada. Cara, o cachorro tá guardando roupa de osso ainda. Tá no segundo dia de servidor já. Opa, explosivo. Uma peça, olha, uma peça. Meu Deus, pra gente. Dá pra prender tudo que tiver no servidor agora. Pronto, acho que aqui. Ah, tem as forjas também, eu não olhei as forjas ainda. Aí é parede dupla. Minha ferro não vou precisar, vou jogar tudo fora. Sulfuro eu vou pegar. Ferro joga fora, não vou nem pegar não. Nem queimado, nem pra queimar. Não adianta eu ir guardar. Eu colocava um baú lá na base pra deixar de reserva, mas não vou deixar nada de reserva não. Os boot raidar lá pelo gabinete, eles vão tomar o prejuízo. Tomar prejuízo não, né? Só raida com duas bomba óleo, né, galera? O prejuízo que eu falo é de eu ficar farmando pra eles. Isso é uma coisa que eu não vou fazer de jeito nenhum. As forjas também tudo apagadas, sem combustível nas forjas. Platina, vamos farmar, Pratinovski. E as que tem combustível, tá com nada dentro da... queimando, né? Ó a Pratina aqui, ó, meu amigo Jabiraca. Meu amigo Jabiraca tomou na jaca, Jabirax. Platina. Dá um tiro na testa dele. Ó, tá careca o Pratinovski, viu? Tomou na bunda. Pronto. Vou só wipar isso aqui agora. É, deu um pouquinho, 40 chips, galera. Deu até mais ou menos. Tá bugando bastante, galera. Tá apagando muito o servidor, viu? Ah, tem aqui alguns locais do mapa também, galera. Eles ficam carregando, né, aquela telinha na frente da tela do celular. Fica carregando também, galera. Assim como no mapa novo. O problema do mapa novo é muito grande, galera. Igual aquele mapa da Terra da Aurora. Falando nisso também, galera, tinha outros bugs, né? Que eu pensei que tava construindo na rede lá. Na verdade, não é, porque assim que lançou o jogo, assim que lançou aquele servidor, aquele mapa, né? Tava dando pra construir, né? E depois eles arrumaram, né? Só que as bases continuou lá, né? Tudo bem que quem raidava não conseguia colocar a Gabriel de volta, né, tropa? Vai ficar limpado. Vai dar uma outra base ali agora rapidinho também. Tá perto da Guard Station ali, também dá questão off agora também. A base é bem pequenininha, galera, nem compensa ficar. Tentar raidar mais esse tipo de coisa. Cadê ela? Fica por aqui. Aqui, ela aqui. Aqui, já vai acordar na praia também, Pratinovski. Olha lá, o Pratinho dormindo pro lado de fora. Então, tá o corpo lá de fora. Na verdade, tá o corpo lá de fora e a alma tá pro lado de dentro, né? Vamos separar os dois agora. Vamos separar o corpo da alma do Pratinovski. Nossa, tá... pior que tem bastante gente aqui. Só não sei aonde que fica esse tanto de cara, tropa. Porque aqui dentro mesmo não tem ninguém. Só tem um carinha. Coitado, Pratinho. Acabou upando até a torre lá, ó. Ah, vamos! Acabou upando até a torre, certo? Fez a torre, esqueceu e foi upar pelo gabinete, né? Aqui, ó, duas portas juntas também, ó. 4C4 deveria gastar 8C4, mas 4C4 eu quebro duas portas. Beleza. Aqui tem as portas. Ó, o gabinete aqui, ó. E aquela outra porta vai pra onde, meu Deus? Ah, bamba! Nossa, já foi raidada essa base aqui, galera. Muito estranho, viu? Muito esquisito essa base aqui. Vou pegar o do gabinete logo. A cor também não vou precisar, ó, o tanto de ferro. Dá vontade de pegar, galera, mas não vou pegar, não. Não preciso, não adianta, não tem onde colocar. Não tem pra que levar isso aqui pra base. Ó, loot de raio não tem nada. 105 de titânio só. Bom, pelo menos titânio não vou precisar farmar, né? Bem que eu tô gastando tudo meu loot em base que não tem nada, né, galera? Eu tenho que raidar, achar alguma base grande pra poder raidar. Tenta raidar uma base grande online, galera. Mesmo que, jogue, que os caras joguem em clã, tentar jogar solo contra a clã, tentar raidar online. Eu consegui raidar ou não consegui, pra mim não faz diferença nenhuma, né, tropa? Beleza. Nossa, não vou jogar tudo fora. Nem carvão não vou pegar. Apesar que carvão tá precisando, galera. Só que depois eu coloco pra queimar na base. Ó, um pouquinho de chip. Ah, só porcaria. Nossa, fora também não tem nada, pelo jeito. Opa, deixa eu trancar aqui. Quer saber onde tá esse loot no chão aqui que eu não consegui pegar? Ah, agora eu consegui. Vamos limpar logo isso aqui, vou levar pra base. Quase não quebra o gabinete. Olha o cartinho dele no chão, ó. Tava debaixo da fundação. Tá aqui.
Que a gente tá fazendo embaixo da fundação aí, Petinovsk. Bom, então é isso, levar esse vídeo pra base, procurar a base grande pra raidar. E amanhã eu posto vídeo pra vocês, galera. Se inscreve no canal, deixa o like, valeu e fui!